bem, chegamos em Santiago do Chile. Essa foi a primeira viagem internacional que a gente fez pelo projeto Num Pulo. E agora a gente está aqui de volta para mostrar para vocês um pouquinho de Santiago, que a gente sabe que está entre os destinos mais preferidos aí do Brasil, para poder vir fazer suas primeiras viagens internacionais, ou mesmo vir conhecer, porque a cidade é muito bacana. Santiago é um destino super completo, gente. Tem muita coisa para conhecer e fazer na cidade, e tem muita coisa para fazer em volta dela também. A gente Exatamente. Vai mostrar tudo isso. Tem neve, vai ter passeios aqui em Santiago, em Valparaíso e Viña del Mar, então se preparem que vai ter bastante coisa. A gente já está no nosso quinto dia da viagem, mas a gente vai mostrar a primeira cidade para vocês. Nós já fizemos os passeios de neves, nós já conhecemos Valparaíso e Viña del Mar, mas isso vai ficar para o segundo e para o terceiro episódio. Então Santiago vão ter 3 episódios. Já se inscreve no canal, já fica ligado para não perder os próximos episódios, porque tem tá muito conteúdo muito legal. Muito legal, gente. Muito bacana. Mesmo. E a gente está indo agora encontrar a Ju, do Explora Chile, que é quem trouxe a gente para essa viagem, ajudou a montar todos esses roteiros maravilhosos, e eles são especialistas em Santiago. É isso aí. Além de serem brasileiros também, então, que já é ótimo. Se já você ajuda sair, muito. É, vai sair do Brasil, não sabe falar espanhol. Então a gente vai deixar aqui na descrição os links para vocês acharem eles. Então vamos lá, começar os nossos passeios aqui por Santiago. Bora. Tudo bom? Tudo ótimo. E aí, Ju, tudo bom? E aí, bom? Gente, uma delícia. Hoje? Vamos conhecer essa cidade linda, com esse casal maravilhoso, dando pulinhos por aí. O nosso primeiro passeio vai ser aqui no Palácio de la Moneda. E além dele ser lindo, já é muito legal de fotografar e tudo, existe a troca de guarda, que é um evento, tá, galera? Né? Isso, a troca de guarda acontece em dias alternados, e essa troca acontece que é porque a guarda do governo aqui vai precisar mudar, e eles fazem um grande evento para mudar a guarda que cuida do palácio. Legal. E aí acontece um dia sim, um dia não. E tem um calendário lá no Insta do Explora Chile, que vai ser deixado aqui, eu acho. Tá lá na descrição já, galera. Isso. E acontece dia de semana às 10 horas da manhã e nos finais de semana e feriados às 11 horas. Alta temporada, dica é chegar cedo, porque fica cheio de gente. Gente, bacana. A gente vai mostrar o tanto de gente que tem aqui, tudo brasileiro, tá lotado, mas vamos ver assistir essa guarda. E é legal que eles tocam músicas brasileiras, né? Na banda da guarda. Sim, fazem uma homenagem pra gente, já que o público tá cheio de brasileiro. É enorme. Enorme, enorme. Vamos lá então conhecer? Legal, vamos embora. Quentinho, tá esquentando minha mão aqui. Tá bom. Menino. Gente, cachorro em Santiago, no geral, já é uma atração, porque os cachorros de rua já são bem cuidados. Dentro do carro da polícia. Tem 7 policiais falando no rádio, pegando imagem do drone, com cara séria. Nós estamos aqui. Que alegria. Estou livre.
livre, não aconteceu nada, está tudo bem, não fui preso. O drone também está comigo, não perdemos o drone. E eles tiveram que pegar vários dados para poder certificar que eu não estava fazendo nada de errado. Depois que eles viram que eu estava só filmando porque era um turista, eles liberaram. E agora está tudo bem, galera, não perdemos o drone e não estou preso. Eu sou a única pessoa sensata que não está bem humorada com essa situação. Uma das coisas que a gente gosta de fazer quando a gente está numa cidade é passear pelo centro, porque normalmente tem as construções mais antigas, icônicas da cidade. E também é um jeito de você ver um pouquinho da cultura, das pessoas. Então, passear pelo centro é um jeito bem legal. Como vocês viram, foi autuado por estar levantando um drone e por isso a gente perdeu muito tempo ali com os policiais. Eles foram super educados e solícitos, mas tinha um monte de coisas burocráticas que eles tinham que fazer, porque tinha que ver se eu não era um espião ou eu não estava filmando algo proibido ali. Então gastamos muito tempo ali, eles checaram tudo, olharam todos os arquivos que eu filmei, pegaram todos os meus dados para depois me liberar. E agora, como a gente perdeu um tempo, a gente já vai direto para a vinícola pra gente poder mostrar pra vocês como é conhecer uma vinícola aqui, que é um dos passeios super tradicionais também pra quem vem em Santiago. Passado o susto, agora bora pra vinícola e experimentar uns vinhos. E estamos aqui na vinícola Undurraga. Eu juro que eu não sei se eu tô falando esse nome certo. Tá certo, é Undurraga. Vinha Undurraga. Pode ser que seja Undurraga, né? Undurraga, não sei falar. Undurraga. Undurraga. O Chile é um dos principais países do mundo que tem ótimos vinhos. E é sem super dúvida reconhecido. Então, se vocês vierem visitar Santiago, vale muito a pena vir visitar uma vinícola. Tem um monte. Tem um várias, monte. São tem muitas. Várias. É. E aí vocês podem escolher, geralmente os passeios envolvem degustação, eles explicam como é a produção dos vinhos, é super legal. A gente veio aqui hoje na vinha Undurraga. Undurraga. Undurraga, não sei falar. Bom, gente, a nossa relação com bebida é que a gente não bebe, sabe? Mas a gente bebe vinho. É, verdade. A gente abre essa sessão porque praticamente só vinho, né? A gente não bebe quase mais nada. Praticamente só vinho. A gente gosta bastante de vinho, todos os tipos, mais os tintos, conhecidos pelos brasileiros como vinhos secos, vinhos fortes, esse que a gente gosta. E, no geral, a gente não bebe muito ou quase nada, mas o vinho sempre tem um espaço especial aqui no nosso peito. Uma coisa muito legal que a gente descobriu aqui é que, apesar dos vinhos da Undurraga não serem orgânicos, que é muito difícil produzir vinho orgânico em larga escala, assim, é complicado, mas eles não levam pesticida, não põem pesticida nas uvas. Isso é bom. Isso é bom. Isso é bem bom. Não reserva até um ano e reserva até 8 meses. Gente, a Paula, que é a especialista de vinho aqui do casal, viu? Achei muito bom. Ele é bem cítrico mesmo, igual ele falou. É um pouco diferente de vinhos brancos, né? Um pouco doce. Gente, eu odeio vinho doce com força. Esse, aqui esse é não é doce? Não. Curti muito conhecer a Undurraga. Eu achei vinhos muito bons, inclusive. E a vinícola é linda. E uma dica para vocês que vierem no Chile e gostam de vinho, saibam que vocês podem levar de volta para o Brasil apenas em voos diretos. 4 garrafas em bagagem de mão e até 10 em bagagem despachada. Fica a dica aí.
dia! Bom dia! Vamos começar o nosso segundo dia em Santiago e o último dia da viagem. Isso aí! E a gente acabou de sair do hotel aqui, né? A gente tá hospedado bem no ponto turístico. Afinal de contas, o nosso hotel é um ponto turístico! Essa rua que a gente tá aqui, o cruzamento da rua Londres com a rua Paris, é um cruzamento famoso. É uma rua cheia de prédios bem antigos, incluindo o nosso hotel, que é um edifício bem antigo. E todo mundo vem aqui fazer foto, tanto que hoje tá rolando uma gravação aqui da marca. Gravação. Acho que é marca de moda. Deve ser, super profissional. Enfim, e o bom é que ele tá assim, gente, perto de tudo do centro de Santiago. A gente tá a 10 minutos da Plaza de la Moneda, Plaza de Armas, é tudo perto, restaurante, tudo que vocês imaginarem. E aí, vamos mostrar um pouquinho então aqui da Londres-Paris, ou Paris-Londres, e depois continuar nosso passeio por Santiago. E Hotel Vegas, prazer. Tomando por noches enteras, tratando de sacar tu amor, pero eso me desespera, todo por culpa de tu dulzura. Desenhos lindos, antigamente era só um túnel onde passava carro, até que um dia eles fecharam e agora a gente pode andar aqui à vontade, é uma rua de pedestres e é o lugar perfeito para fazer foto. Por eso es que te trato con desprecio y pecho frío. Yo te bloqueo de todo del Insta, mamita, y te doy las gracias. Pero no me llame a mí cuando te engañe. Eso es todo un barato, yo no sé. Mami, me engañas otra vez. Ese man no te da la altura ni a tu escultura. Pero que te pese. Tú por culpa de tu dulzura. Mami, me engañas otra vez. Essa é a Plaza de Armas, que é a principal praça da cidade, e aqui tem todos os prédios importantes, como prefeitura, tem vários museus, tem correio, enfim, todos catedral. Os prédios, a catedral da cidade é aquela ali. E a gente tem também a estátua de Pedro Valdívia, que é o colonizador de Santiago. Então essa daqui é a principal praça, como vocês podem ver, está lotado. Provavelmente 80% de brasileiros. Acabamos de chegar no Cerro Santa Lucia. Aqui foi onde a cidade começou a ser construída. Por ser um cerro, por ser alto, você tem uma ótima visão da cidade inteira, então aqui eles começaram a construir e a colonizar a cidade. Hoje é um parque muito legal de visitar, muito bonito, onde não só os turistas vêm, mas também quem mora aqui vem curtir um pouco a cidade aqui no Cerro Santa Lucia. Vamos subir lá em cima para vocês verem como é a vista da cidade. Parte do bairro mais famosa, que fica mais lotada. Aqui atrás tem um museu, que inclusive quando a gente veio gravar o Num Pulo aqui, ele tava todo verdinho e agora tá todo marronzinho. Claro, agora a gente tá no inverno, né? Então ele tá todo marronzinho. Isso. E tem essa feirinha que acontece aqui também, não sei exatamente os dias, mas me parece que é todos os dias, ou pelo menos todo final de semana, essa feirinha acontece aqui, que fica sempre cheio. É uma área com museus, uma área bem cultural, é tipo um bairro, o bairro mais cool de Santiago. Isso, é o bairro mais legal de Santiago.
Florestal e chegamos aqui no Parque Florestal. A gente vai aproveitar um pouquinho ele, porque saindo daqui, a gente ainda tem que pegar o pôr do sol no Sky Costaneira, que é um prédio muito legal. Que hoje a gente ainda iria pro Cerro São Cristóvão, mas não vai dar tempo. Mas quem estiver vindo aqui para Santiago, é um passeio obrigatório, tem que ir. Se vier Santiago, não deixem de ir no Cerro Santa Lucia e no Cerro São Cristóvão. E pegar o funicular no Cerro São Cristóvão, que vai ser bem divertido, vocês vão gostar. Acabou os nossos passeios a pé, a gente vai pegar o metrô e vai para o Sky Costaneira. Agora, galera, a gente vai fechar o nosso primeiro episódio aqui em Santiago. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham curtido essa cidade linda. E se preparem, porque no próximo vai ter neve. Neve, galera. A gente vai fazer snowboard, vai brincar um pouquinho na neve. Então, não se esqueça já de se inscrever no canal para não perder os próximos episódios. Deixa um comentário, like, deixa o comenta. Like, tudo que tem que deixar. E a gente se vê por aí. A gente se vê por aí. Tchau. Beijo, tchau.